boa noite. Te vi de longe, então percebi eu comparecida sou. Coisa dentro de mim dizia que eu devia te conhecer. Então eu cheguei mais perto, mas quando você me olhou, as palavras surgiram e tudo que eu consegui foi dizer oi. No mesmo instante eu me apaixonei por você.